Um homem e um adolescente foram levados para a delegacia pela suspeita de envolvimento com o tráfico de entorpecentes, né? O caso foi registrado na cidade de Jequitinhonha. O que foi que aconteceu dessa vez, Fantoni? Nesse caso, o Nicomedes foi a polícia militar. Os policiais estão atentos a essas questões do tráfico de drogas. Eles conhecem as pessoas que estão envolvidas, os locais propícios a ver entorpecentes e conseguir identificar. Evidentemente, sempre tem aquela participação do Disque Denúncia 181, quando a sua informação é importante, a sua identidade não. E na cidade de Jequitinhonha, graças a esse trabalho preventivo, a polícia conseguiu identificar um homem e também um adolescente envolvido com o tráfico de drogas. E a mercadoria ilícita foi levada para a delegacia, onde os suspeitos ficaram à disposição para a complementação das investigações, e a mercadoria, maconha, crack, cocaína, foi retirada de circulação. Menos problemas também, mais tranquilidade à população de Jequitinhonha, no vale de mesmo nome, Nicomedes. Olha, né, Fantoni? A gente sempre chama aqui carinhosamente de forças de segurança, né? Seja a Polícia Civil, Polícia Militar, Polícia Penal, Polícia Federal, Rodoviária Federal. Tá todo mundo trabalhando, a Militar, a Rodoviária também. Falando nisso, Fantoni, um abraço do Dr. Vinícius Sampaio, chefe delegado de polícia aqui, o chefe da nossa região de polícia aqui. Sempre pergunta por você e por Vitor Cui. Sinta-se abraçado aí pelo nosso querido amigo Vinícius Sampaio.